E aí, moçada, tudo certo? O assunto de hoje aqui, ó, Kingdom Hearts. Beleza? Mas antes de começar esse vídeo, não se esqueça, né, de dar aquele joinha caprichado e, se você não é inscrito, se inscreva. Beleza? Vamos pro vídeo. Então, hoje a gente vai falar sobre Kingdom Hearts, né, mas só que eu sou uma pessoa aí que não sabe nada de Kingdom Hearts. Não sei nem falar o nome direito. Mas eu vou deixar minha contribuição pra vocês. Tá certo, falar de Kingdom Hearts então, né? Cara, tem muita coisa estranha aqui, o jogo é muito errado. Começar até pelo mundo da Disney, né, que o Pateta e o Pluto, dois cachorros, mas o Pluto é o quê? O deficiente que ninguém liga e não tem nenhuma consciência, o Pato Donald não usa calça. Não, é verdade, assim, o Pateta e o Pluto por aí. Acho que é uma questão que transcende o conhecimento humano, porque... Ou pode ser uma questão, meramente, eu acho que é de tribos, igual na vida real. Na vida real. Porque tem a tribo do Pateta, que são dos cachorros que aprenderam a falar. Tem, né? Galera adestrada, de pedigree. Isso, que podem ter casa, tem filho, tem relacionamentos, né? E tem a tribo do Pluto, que é a tribo dos cachorros que ainda ficaram na floresta, não sei lá. Não evoluíram e daí são tratados como meros escravos. Como, né, os nossos cachorros hoje em dia são tratados. Acaba tendo essa dicotomia, olha só. Que coisa. No mundo de Kingdom Hearts e no mundo da Disney, praticamente, né? E realmente assusta. Mas é uma questão para ponderarmos. Para ponderarmos, exatamente. Só palavra bonita que eu não tenho ideia do que significa. E o Pato Donald também é meio um tanto quanto... Como é que é a palavra? Estranho. Porque ele anda sem calça, né? Bizarro. Não, ele anda sem calça, ele não sabe falar. Ninguém entende o que ele fala, né? As pessoas, ele fica falando, mas ninguém entende. Ele fala, tá bom. É, isso aí, ele anda sem calça. Então eu acho que a galera já meio que, né? Só pelo fato dele andar sem calça, a galera já chega pra ele e fala: ele tem probleminha, deixa ele ali, não sabe. Aí ele começa. Aí a galera fala, realmente, ele tem problema. Tá bom, beleza. Porque a Margarida, que é a mulher do Pato Donald, fala de boa. Ela fala tudo. Normal, né? Os sobrinhos dele lá, o Guinzazinho Luizinho, acho que é isso. Eles também falam normalmente. Tio Patinhas é um milionário, cara. Milionário não, mais que milionário, pois de certo. É, cara, tem uma piscina de moedas de ouro. O cara é espetacular, mas o Pato Donald realmente deve ser o que saiu ali com defeito na família. Só que realmente, uma coisa que a gente tem que prestar atenção é que nenhum deles usa calças. Então, é alguma questão física dos patos nesse mundo, que, né, eles não têm pintos, talvez? Eles se sentem livres, assim, eles falam, é todo mundo igual. Pode ser. Podemos ficar livre, bate um ventinho e tá bom. Pode ser isso, que eu ia perguntar também. Será que é um calor exagerado que existe nessa raça? E daí eles precisam, né, não usar calças, senão, sei lá, tem... Né, você sabe que o ser humano, a gente precisa manter os nossos órgãos genitais a uma temperatura mais quente que a do corpo, você sabia disso? Ah, é? E se tiver muito, esquentar muito ou esfriar muito, dá problema, você pode perder a habilidade de reproduzir, sabe? Então é algo bem sensível, então talvez, pode ser isso, pode ser que os patos nesse mundo, eles tenham aí um órgão já, né, reprodutor, que fique numa temperatura e eles... Precisa de bastante ventilação para eles não ficarem estéreis, né? Mas voltando também no Kingdom Hearts, tem uma coisa, não sei se você percebe, que é estranha. Mas imagina assim, o Sora, o Pato Donald e o Pateta, eles vão viajando em vários mundos, né? Sim. E daí, tipo, só que quando você para pra pensar, imagina assim, ó, que eles vão do mundo do Frozen, que é um desenho bonitinho, 3D. Aí eles vão pro mundo do Hércules, que é um desenho 2D, sabe? Aí tem, tipo... Tem Zeus, tem o Hades, tem várias, tem uma religião totalmente diferente, é uma coisa totalmente maluca. E do nada eles vão pro Piratas do Caribe, que é a vida real, praticamente. Aí tem o Johnny Depp, não sei o quê. Sabe, tipo, será que isso não dá uma confusão mental nisso? Que eles transitam entre as cinco dimensões. Eles transitam entre o mundo 3D,
que é o mundo Frozen, Toy Story, que eles vão agora, Monstros S.A. Aí eles vão pro 2D, que é o Hércules, vão na fase da Mulan, Pequena Sereia, Rei Leão. E daí eles vão pro mundo real, e o Piratas do Caribe, acho que é só o Piratas do Caribe, o mundo real, acho que não é mais nenhum. É, só Piratas. Então, tipo, e eles ainda vão pro mundo stop motion, que é do Jack Skellington lá, do, como é que é o nome desse filme? Estranho Mundo de Jack, ou seja, é isso aí, e sabe, tipo, será que muda o tipo de animação? Como será que funciona isso? Como será que o cérebro consegue se adequar a essa vivência? A cabeça deles deve estar horrível, assim, dentro pra dormir o cérebro escorre depois de um dia de trabalho desse. Deve ser porque, né, tipo, a gente, quando a gente sai aqui de órbita, já sofre pra caramba, só de mudar um pouco a gravidade, imagina mudar completamente as regras da física de um mundo pro outro, sabe? Tipo, é uma loucura completa, sendo que o Pateta e o Pato do Donald são 2D, né? Eles vieram do mundo 2D, são desenhos, eles estão num plano, assim, não tem gordo, eles são gordos. Eles são finos, é aquilo ali, deu. E o Sora não, o Sora já é do mundo 3D, do mundo dos videogames. Então é uma... Olha, eu sinceramente sinto muito por esses personagens, acho que eles devem sofrer. Eles devem sofrer, não. Deve sofrer demais, deve ser horrível. Estamos com vocês, nossos três heróis. Isso aí. Um negócio que eu não consigo entrar na minha cabeça aqui. Cada um deles usa uma arma massa, o Pato Donald usa um cajado lá, o Pateta usa escudo. E o principal, o personagem principal da saga, o que tu vai usar pra jogar, você bate nele com um machado. Sendo que dava pra soltar fogo, soltar raio, um monte de poder, e ele usa uma chave pra bater nos outros. Olha, o Pateta ele usa um escudo porque ele é um covarde. Essa é a explicação final, mas realmente o fato deles usarem uma chave pra bater nos outros, isso eu realmente não entendo. Assim, não sei, um mundo em que você pode fazer um escudo ou fazer um cajado, sendo que tem outras pessoas, eles estão no mundo Final Fantasy também, uma coisa que a gente não falou. Além da Disney, eles também vão dentro do mundo Final Fantasy. O mundo Final Fantasy tem algumas espadas grandes, né? São acostumados a levar umas espadas. Isso, como eles são ajudados bastante, eles podiam pedir pra galera fornecer, né, um arsenal ali pra eles, né, uma arma. O mundo Final Fantasy tem metralhadora, tem essas coisas, né, podia dar uma ajudada, mas eles preferem usar a chave. Aí, por quê? Eu, sinceramente, não sei te dizer. Eu sei que eles usam, às vezes, a chave lá pra abrir um mundo outro, porque, mas, assim, eles podiam usar só pra abrir um mundo outro, É uma aí, chave. Na hora que vai bater nas outras pessoas, você bate com a arma de verdade, né? Mas eu acho que é conveniência, acho que eles são meio preguiçosos. Já tá com a chave no bolso mesmo, já faz tá maior com a chave e pronto. Mas eu acho que é mais isso, eu acho que é mais preguiça do que outra coisa, preguiça de você ficar, pegar uma chave. Agora eu vou pegar minha espada. Agora tem que pegar a chave. Agora tem que pegar a espada. Agora a chave. Agora a espada. Então, eu acho que é mais isso. Então, né, eu acho que é preguiça. Preguiça. E o Pateta é covardão. Baita de um covarde. E ele... Até já é meio retalhado também. Pai solteiro, né? Pai solteiro é covarde, geralmente. Só eles escolheram os parceiros, bom, o retardado que não usa calça e o mongo. Mas tá bom, beleza. Cara, apesar de tudo isso, eu gosto muito de Disney, eu gosto muito dos desenhos. E eu tô interessado, entende? Mas eu queria saber, eu preciso saber da história de algum outro. Como é que é a história desse? O que conta? O que que aconteceu aqui? Então, assim, eu vou tentar dar uma resumida aqui pra você, tá? Porque, assim, é bem... Se eu não me engano, tem... 18 jogos? 12? Não sei, tem uns 12 jogos no mínimo. E basicamente assim é a história, né? Tá vendo que tem na capa? Tá vendo que tem esses três aqui? Então eles são do passado, eles são praticamente... Antes eles são um dos principais de antigamente que criaram... Eram os guerreiros da Keyblade, chamava, né? E tinha vários e tal, elas foram criadas por um mago muito... que ele queria entender como é que funciona o coração das pessoas e o que é esse tipo de coisa, né? E daí foi criado várias chaves, que as chaves tinham poder, né? Elas usavam para combate, e elas tinham o poder para abrir o coração das pessoas e tal, e poder investigar melhor, e aí foi todo mundo de rolo. Aí tem esses três aqui na frente, que é o Ventus, o Terra e a Aqua. E Aqua? Agora eu acho que é Aqua, não lembro da direita. Mas, e daí o Ventus, tá vendo? Ele morreu. Só que daí quando ele morreu, o coração dele foi para dentro do bebê Sora. Sabe? O Sora é o personagem principal. E por isso que o Sora é parecido com ele. E daí o que aconteceu? Aí durante o Kingdom Hearts 1 veio o Ansem, que ele era um malvadão aí, ele era ele queria acabar com
coração das pessoas, queria que só a escuridão reinasse no mundo Kingdom Hearts, né? Que o coração geralmente é a luz e a escuridão é a escuridão, né? Óbvio. Mas, e daí aconteceu isso. E daí o coração do Sora, ele foi naquele dia lá, naquela época, pra acabar com essas pessoas, né? Deu uma merda lá pra acabar com os mundos e ele acabou caindo lá. E daí o Sora, depois desse tempo, né? Abriu lá o portal no onde ele mora. E daí o Rico, que é o amigo dele, foi embora pra esse portal. E o Sora ficou, não vai. Daí ele, não, eu vou. Aí ele acabou indo e daí o Sora foi atrás dele pra resgatar ele. Porque a Kairi, que é outra amiga dele, que não faz nada em nenhum jogo, ela tava muito triste, ela gostava muito dos dois, eles moravam os três lá na ilha. E daí a Sora foi atrás dele, foi, aí ele encontrou o Pluto, e o Pateta e o Donald, e daí eles foram lá pelas aventuras, eles passaram pelo mundo do Hércules, eles passaram por vários mundos, que são que os mundos que aconteceu. Como deu essa merda do Ansem ali, que ele fez aquele negócio, os mundos se uniram, não que se uniram, mas a passagem entre os mundos ficou aberta, daí agora todo mundo pode viajar entre os mundos para que o Ansem conseguisse em todos esses mundos jogar os Heartless, né, que são as pessoas sem coração, e a Darkness, para poder dominar basicamente, né, conquistar todos os corações, que ele precisava das 7 princesas da Disney, né, incluindo a Kairi também é uma princesa da Disney, para pegar o coração delas, que são os corações mais puros, e daí para poder abrir a porta do Kingdom Hearts, que chama. E daí a escuridão ia tudo invadir Kingdom Hearts, né? Esse era o plano dele. E daí aconteceu esse tipo de coisa. E daí durante o Kingdom Hearts o inteiro, o Sora vai derrotando, vai tentando derrotar o Ansem. E no final ele descobre que a Kairi tá muito mal. Só que por que ela tá muito mal? Porque naquela época que deu aquela treta todo no começo do jogo, o coração da Kairi saiu e foi pra dentro do Sora. Então, além do coração do vento feito pro Sora, o coração da Kairi também foi pra dentro do Sora. E daí o que aconteceu é o seguinte, que daí o Sora, pra ele salvar a Kairi, ele se sacrifica. Então ele pega e enfia a Keyblade, ele mesmo usa a Keyblade, pra ele abrir o coração dele. Só que quando ele faz isso, o que acontece? É uma coisa que eu não expliquei antes, que é o seguinte. Quando a pessoa, ela abre o coração lá, né, quando o coração sai dela, ela acaba criando dois seres. E do coração dela vira um Heartless, né, vira um ser sem coração, vira a Darkness, a escuridão, então vira um bichinho lá, vira um bicho. E daí também do corpo daquela pessoa vira um nobody. E quando a pessoa é uma pessoa muito honrosa, uma pessoa que tem muita habilidade, o nobody dela vira alguém, vira outro ser, vira um ser superior. E daí o ser superior do Sora virou o Roxas, que se você perceber, Roxas é Sora ao contrário com um X no meio. E o Roxas era igual o Ventus, é a mesma aparência. Por quê? Porque o coração do Sora estava dentro, o coração do vento estava dentro do Sora, e daí o Sora, quando ele abriu esse coração, ele criou o Roxas, e o Roxas tem a aparência do Ventus, faz aquilo lá. E daí, quando ele fez isso, quando ele sacrificou, o Sora acabou criando o Roxas, e o Roxas fazia parte da Organização 13. E a Organização 13, todo mundo tem um X no nome, porque o X na verdade não é X, é o Xi, ele chama, que é uma letra do alfabeto grego, e essa letra é utilizada pelo vilão Ansem para poder aprisionar aqueles seres. Ele consegue localizar todo mundo que tiver aquele X no nome, que não é um X, é a letra do alfabeto grego, Xi. Né? E daí todo mundo que tiver aquele símbolo no nome, ele consegue acompanhar todas aquelas pessoas. Tanto que no Kingdom Hearts, 358 dias, 358 dividido por 2 dias, acho que é assim que chama, a trama inteira rola, o Sora está sendo perseguido sempre, todo mundo consegue achar onde ele está, e é porque tem um X na roupa dele. É só por isso que eles conseguem, né? Quando eles tiram um X da roupa dele, ninguém mais consegue perseguir ele e ele consegue ficar livre. Então, e aí no final o Sora, por ele ser uma pessoa muito forte, o Heartless dele, ele ainda tem consciência, ele consegue voltar para o próprio corpo, ele consegue se unir e consegue voltar a ser uma pessoa completa. Só que daí nesse processo, o que aconteceu é que a Kairi também tinha perdido o coração quando ela deu o coração pro Sora. E daí ela virou outra menina, no body da Kairi, que é outra menina que eu não lembro o nome. Mas é uma menina loirinha, que no Kingdom Hearts 2, ela engana o Roxas pra roubar as memórias do Roxas, porque ela tinha as memórias do Sora junto, porque ela também fazia parte da Kairi, então era uma loucura assim. E daí ela engana o Sora, chama ele, pra ela poder também recuperar as memórias pra ele dele lá. E daí acabou acontecendo tudo isso. E o Pato Donald e o Pateta estão juntos com o Sora para procurar o Mickey, que o Mickey é o rei do reino do Pato Donald e do Sora, e daí eles precisam achar o rei para o rei poder. O rei saiu numa missão, o Mickey saiu numa missão, e ele não falou para onde ele ia. Daí ele foi, só que na verdade o Mickey estava indo para dentro do Kingdom Hearts, né? Que Kingdom Hearts é uma porta
pra esse lugar especial que tem a escuridão e tem a luz. E daí o Mickey tava indo pra lá pra conseguir impedir que o Kingdom Hearts fosse aberto. Mas daí como o Rico foi lá e foi enganado pelo Ansem, o Ansem usou o corpo do Rico pra se transformar, pra virar um monstro muito forte pra abrir Kingdom Hearts. E daí quando ele abre o Kingdom Hearts no final, o Sora consegue derrotar ele, mas daí lá dentro tá o Rico e o Mickey, eles sacrificam por dentro de Kingdom Hearts pra fechar a porta por dentro, pra daí ninguém poder abrir mais por fora. Só que daí o Rico e o Mickey ficam perdidos lá dentro daquela realidade e eles têm que sair pra poder ir pra outro lugar. E aí, acho que é isso. Basicamente isso. Eu não joguei o 3 ainda, não sei como é que continua a história, mas... É, ele não sabe. É basicamente isso. É legal, muito bom. E você, Alemão, o que, que tu achou? Então, eu gostei. Eu acho que é um jogo bem interessante, apesar de não ter jogado ainda. Sei que o nosso diretor ali jogou, ele tá curtindo bastante. Sei que tu curte, né? Quer que eu faça aquele precinho camarada? Eu vou fazer, porque eu sou gente boa, né? Se você precisar de um joguinho aqui, ó, Delivery Games, tem que ser. Xbox, PlayStation, os dois, duas plataformas, só vir aqui e comprar. Vale a pena. Vocês viram que a história realmente é espetacular, muito bem contada. Então, acho que por hoje seria isso, né? Minha participação foi bem significativa. Pô, gostei, cara. Hoje foi uma das melhores participações. Melhor performance, né? Eu acho que a galera, ó, quem conseguir deixar aí nos comentários o melhor elogio para a participação do Alemão, aí aquele ferinho que tava aqui no meio. Vai ganhar aí um beijo meu. Aí deixe o seu melhor elogio aí pra gente ver pra participação do Alemão aqui no vídeo de hoje. Mas acho que não mais isso aí, né, Alemão? Ah, show de bola, né? Não esqueça, né, de se inscrever se não é inscrito ainda, né? Isso aí, deixa o joinha se você não deixou ainda lá no começo do vídeo. Não esqueça também de seguir as nossas redes sociais. Exatamente. As outras, né, que a gente... Todo conteúdo diariamente, né? Conteúdo bom aí pra você. Isso aí. E também, não esqueça de ver os outros vídeos do canal que estão rolando aqui na tela em algum lugar pra você, beleza? Beleza. Mas é isso aí. Vamos ficando por aqui.